Aê! É nossa, é nossa!
Brachoves. Ailton Benfica. Vai cima, Ricardão. Aê! Sou eu, viu, Vino? Pode deixar. Próxima categoria, Master A2. Lembrando, hashtag não jogue lixo na trilha. Importantíssimo, hein, galera do mundo da bike e também do speed, né? Não jogue lixo no asfalto. Próxima categoria, Master B feminino. Está caminho pro pódio, desceu do pódio, passa. Próxima categoria, Master D. Pai do céu.